E tem um fator interessante aqui. Deus está preocupado com a alma das pessoas, sim. Deus ama os homens, sim. Morreu por eles, sim. Mas aqui o Salmo está dizendo o seguinte: nós vamos até os outros povos porque eles não estão adorando Deus. Eles não estão adorando o Deus verdadeiro. A glória, olha comigo, a glória que é de Deus, versículo 8: tributai ao Senhor a glória devida ao seu nome. A glória devida a Deus tem povos que não estão dando a Deus. Então vão até lá, falem quem eu sou. Sou Deus Criador, sou Deus temível, mais temível que qualquer não Deus. Eu sou Deus Santo, eu sou Deus que reina. Vai lá, porque eles têm que me dar a glória devida. Se tem alguém que tem que receber glória, é Deus. E não é que Deus tenha um problema com a autoestima, né? Deus não, não tem autoestima baixa para dizer assim: aquele povo não me adora. Não é isso. Mas a glória pertence a Deus. O Criador tem que ser adorado pela criatura. A criatura tem que adorar o Criador. Olha, tem criaturas aí espalhadas que não adoram o Criador. Vão até eles, anuncia até eles, para que a glória devida ao meu nome seja dada. Por isso, quando você quer mais corajoso, vai lá em Apocalipse, né? Lê Apocalipse, vem lá, que grande céu, e havia povo de raça, toda raça, língua, povo, nação, cantando glórias ao Cordeiro, e dando aleluia a Deus. Porque Deus quer que todos os povos, línguas, nações, tem glória devido ao seu nome. Esse é um aspecto importante de missões também, né? É pela salvação do perdido, é porque Deus ama, é por tudo isso. Mas é também porque existem povos que não estão dando glória ao Deus que merece a glória. Esse é um aspecto de anunciação. E esse também pode ser um termômetro do meu compromisso com Deus. Eu estou compromissado com esse Deus que merece receber glória em todos os povos. Todos os povos merecem da glória a Deus. E aí tem um chamamento aqui em Salmos: anuncie esses povos, né? Dizer às nações que o Senhor reina, Ele é santo, Ele é o Todo-Poderoso. O versículo 8 para mim é o versículo mais forte do Salmo, né? Tributai ao Senhor, no sentido de tributar é tem, né? Tem. Tributai ao Senhor a glória devida ao seu nome. Tributai ao Senhor a glória devida ao seu nome. Versículo 1. Esse também é um aspecto que a gente pode verificar o nosso compromisso com Deus. Mais uma vez, não por valor. Nunca foi por valor. Mas esses aspectos revelam o nosso compromisso com Deus. Não revelam Deus para a gente. Revelam o nosso compromisso com Deus. Como eu adoro Deus? É na medida da percepção que eu tenho de quem é Deus. Como eu adoro Deus ofertando, na medida que eu tenho a percepção de como eu lido com aquilo que não é meu. Como eu adoro Deus, como eu estou compromissado com Deus, na medida que eu entendo que Deus precisa ser glorificado em todos os lugares. Tem um aspecto interessante da adoração. Tem um livro que eu li que chama Você se torna aquilo que você adora. Você se torna aquilo que você adora, um autor americano. Ele trabalha com a ideia de que o homem é adorador por si só. O homem busca algo para adorar. E toda vez que ele erra o caminho, ele deixa de adorar o Deus verdadeiro. E quando ele deixa de adorar o Deus verdadeiro, ele adora um não Deus. E o não Deus tem uma característica: o não Deus não tem os atributos que Deus tem. E me parece que Deus, estou citando o autor, né? Me parece que Deus está preocupado conosco, porque existe um princípio na adoração: você se torna semelhante àquele que você adora. Você se torna semelhante àquele que você adora. Se Deus é amoroso e eu adoro esse Deus amoroso, o sentido é que eu seja uma pessoa mais amorosa. Se Deus é misericordioso e eu adoro esse Deus misericordioso, existe a possibilidade de Deus me dar graça e me ser uma pessoa mais misericordiosa. Se Deus é bondoso, eu adoro Deus bondoso, eu posso me tornar bondoso.
E parece que quando você adora um não Deus, os atributos de um não Deus não são os de Deus. Ou você adora o dinheiro, você vai ficar amarrado de dinheiro. Você adora corporativismo, empresarial, busca por posição profissional, é isso que vai guiar os seus preceitos. E aí a sua moral, às vezes, você vai abdicar de questões morais para chegar lá. Entre outros deuses aí do mundo contemporâneo. E você também pode adorar a Deus aguardando esse compromisso que eu tenho com Deus numa expectativa futura. Veja comigo aí o versículo 11, 12 e 13. Alegre-se os céus e a terra, exulte, ruja o mar e a sua plenitude, folgue o campo e tudo que nele há, regozijem-se todas as árvores do bosque. O salmista está fazendo um chamamento à criação, dizendo até para a criação se reunir em adoração a Deus. Versículo 13. Na presença do Senhor, né, chamando a criação na presença do Senhor, por quê? Porque vem julgar a terra, julgará o mundo com justiça e os povos consoante a sua fidelidade. Então, no final do Salmo 96, ele tá apontando que eu adoro a Deus também, me chamando para cantar um novo cântico, uma expectativa futura, uma expectativa escatológica, uma expectativa apocalíptica, né? Uma expectativa do que há de vir ainda. E o que há de vir? Esse Deus santo, esse Deus que reina, esse Deus que é mais temido que qualquer não Deus, esse Deus que é digno de ser louvado, esse Deus ele vem e ele vem julgar a terra. O julgar a terra aqui não é sentido de juiz, no sentido de governo. Ele vem governar a terra com justiça. Então existe uma expectativa aqui para o futuro, né? Então essa minha percepção das coisas do porvir, né, a minha esperança que nós temos, aquilo ainda que há de acontecer, a nossa esperança de Cristo voltar e então colocar as coisas em ordem, essa esperança tem que estar viva. E à medida que essa esperança está viva, também mostra quanto eu estou compromissado com esse Deus. Porque esse Deus aqui revela-se no Salmo 96, pedindo adoração, pedindo que se cante louvores a Ele. Ele apresenta os seus atributos, fala: vem me adorar, porque eu sou santo, o reino, eu sou mais temido que qualquer nome Deus, porque eu sou digno, venham me dar a glória devido ao meu nome, né? Venham trazer ofertas. Então essa adoração é um chamamento, e essa medida da adoração pode ser meu termômetro para verificar o meu compromisso com Deus. Também ele fala: venha anunciar, tem povos que não dão glória para mim, a glória devido ao meu nome não está sendo dada. Glória devido ao meu nome não está sendo dada. Anuncie aos povos, anuncie às nações. É outro chamamento. E por fim, alegre-se. Reúnam toda a criação e alegre-se. Porque eu venho julgar, eu venho exercer governo com autoridade, com justiça. Então parece que adorando, anunciando e aguardando pode me sinalizar o meu compromisso com esse Deus glorioso. Então, o Salmo 96 é um Deus que se revela, é um Deus que pede adoração, e nós podemos então verificar de três maneiras o meu compromisso com esse Deus: a maneira que eu estou adorando, a maneira que eu estou compromissada anunciando, e a maneira que eu estou esperançoso aguardando. Então não vamos desfalecer nossa fé, tem muita coisa por vir. O mundo está do jeito que está porque Deus está colocando as coisas em ordem para que Ele venha. Então, guerra na Síria, agora problemas lá no Iêmen, Moçambique, a situação política nunca se arrumou, depois eu vou falar um pouco, impeachment, governo, medida é PEC, mas sobre tudo isso existe um Deus que reina. Sobre tudo isso, Deus, de alguma maneira, não vai deixar a história tomar um curso diferente daquele que Ele já determinou. Deus não vai deixar a história tomar um rumo diferente daquele que Ele determinou. Ele vai vir
julgar, ela vem governar com juízo. Então, essa expectativa nossa tem que ser bem viva. Né? Esse é um dos motivos que nos reunimos aqui para adorar esse Deus. Né? E nós temos esperança no porvir. Temos expectativas futuras. Essas expectativas futuras nos reúnem aqui todo domingo. Então ela tem que estar viva para a gente. O motivo de Deus não ser adorado por todos os povos também nos reúne, também nos mobiliza, né? Também nos faz sermos participantes dela, né? Porque Deus não está sendo adorado em todos os lugares. E a maneira que eu compreendo Deus, a maneira como eu entendo quem Deus é, o seu caráter, os seus atributos, essa compreensão de Deus me posiciona em compromisso a Ele. Esse é um salmo que eu queria deixar para os irmãos, Salmo 96, Deus glorioso, que nos chama para o compromisso com Ele, na adoração, anunciando e aguardando. Deus nos abençoe. Vamos orar mais uma vez, né? Como diz meu pastor, não por tradição, mas por necessidade. Né? Deus, nós meditamos no teu salmo, inspirado pelo Senhor, que revela um pouco do seu caráter, que é um convite, um chamamento para cantar louvores ao Senhor. Cantar louvores ao Senhor porque o Senhor é Deus, o Senhor é Criador, o Senhor está reinando, o Senhor está acima de qualquer não-Deus criado pelo homem. E nós queremos então ter esse entendimento, fortalecido hoje de quem é o Senhor e nos colocar em adoração ao Senhor. Também a maneira como nós vivemos em oferta, em sacrifício vivo ao Senhor, também queremos rever o nosso compromisso de oferta e sacrifício vivo ao Senhor. Isso revela mais a nós do que ao Senhor, como que o Senhor nos revela, à medida com a qual nós estamos o adorando nesse aspecto. Também queremos nos posicionar em relação ao seu plano de missão, de alcance a todas as nações, por amor, por misericórdia, por graça, mas também porque o teu nome não é glorificado. O teu nome não está sendo glorificado. O Senhor é o único digno de receber a glória dele. Então o Senhor também nos mobiliza nesse sentido, de sermos participantes dessa obra redentora, que é alcançar o perdido, é redimir o pecador, mas com um objetivo, que ele adore o Deus verdadeiro, digno de glória. E que também o Senhor nos dê o entendimento, que nos dê, nos renove a esperança das coisas futuras, aquilo que nos faz nos reunirmos todo domingo, todos os lugares da vida. A esperança no Jesus glorificado que vem buscar a sua igreja, Jesus glorificado que vem buscar a sua noiva, o Deus que vem exercer o domínio e o governo com justiça nessa terra. Nos renova essas percepções e que a cada um individualmente aqui o Senhor dê a medida da avaliação nossa de compromisso. E se é necessário o nosso recompromisso, nossa reconfirmação, nosso pedido de misericórdia, glória, o Senhor nos dê, que o Senhor nos dá mesmo, a cada momento. E eu te agradeço, peço que o Senhor abençoe os irmãos, a igreja aqui para o Natal, esse processo de sucessão pastoral, os projetos que foram anunciados aqui, que a sua igreja está mobilizada. Obrigado por ver que a gente está mobilizada, porque entende que o Senhor está sendo adorado. E tem gente que ainda não te adora. Então abençoe cada um deles aqui, em nome de Jesus. Amém, irmãos. E agora eu queria tomar mais um tempinho para falar sobre. Se você voltar lá nos últimos três slides, tem lá. Irmãos, eu fui membro aqui, muito curto, né? Passagem rápida, 2010,
queixo provavelmente 6 meses, então, 6 meses aqui com os irmãos, muito pouco tempo para nos envolvermos com a igreja e de alguma maneira servir melhor a igreja. E aí voltamos para São Paulo, eu vim para Mogi por conta de trabalho, voltei para São Paulo por conta de trabalho. Sem muito bem pensar, né, porque Deus me trouxe aqui por tão curto espaço de tempo. Mas foi bom para a gente como família. Hoje eu estou aqui, né, com os irmãos, tendo essa oportunidade, com os planos de Deus, né. Voltei para São Paulo e o meu desejo sempre foi me formar num seminário, né. Consegui concluir meu seminário bíblico em 2014, paralelamente ao trabalho, né, fiz o seminário noturno, essa foto da minha formatura. E um sonho que eu tinha já muitos anos, né. Comecei a fazer teologia na Batista Teológica do ABC, mas por conta de trabalho, eu fui deslocado para São Paulo, não consegui concluir. Aí comecei a fazer um Palavra da Vida em Atibaia, também não deu certo, mas em 2014 deu certo, né? Acabou na mão e tive esse privilégio. E eu comecei já um processo com a minha igreja desde 2013. Estamos conversando com a nossa igreja. Eu sou da Igreja Batista Porta do Campo, em São Bernardo. Somos membros lá desde 2002, tirando o tempo que eu estive aqui, né, com os irmãos. Voltamos para lá e sempre fomos envolvidos lá na igreja. Temos muitos anos nos jovens. Temos um pequeno grupo de casais em casa. Eu sou o conselho funcionário da igreja. Hoje eu estou no Ministério Infantil. Participo lá da reunião de pregadores, né, que existe na igreja, tratando os temas, enfim. E sempre estamos envolvidos com missões, né? Já fizemos aí algumas viagens missionárias, já fomos para a aldeia indígena, já fomos para o Morro Tendê, já fomos para o interior de São Paulo, já fomos viajar de barco em Ribeirinho. E eu tive uma experiência em 2014 também. Eu fui para Moçambique, né, na África, é um país de fala portuguesa, né, então foi colônia portuguesa. Por muitos anos, então o português nas cidades grandes ele é o dialeto tranquilo, né? Mas nas 20 milhões de pessoas, nem todos têm acesso ao ensino lá, então as mulheres, os mais velhos não falam português, falam os dialetos tribais que tem lá por volta de 20, né? Então, Moçambique é uma coletânea de tribos, né? De etnias, de culturas que foram unificadas pela colônia portuguesa. E hoje é um país independente, né? Até passar só mais um. A história de Moçambique, não sei se vocês conhecem, ele foi um país que, infelizmente, como a maioria dos países africanos, a sua independência se deu através de guerra. Os países europeus não queriam largar o osso, né? Vamos dizer assim. Então, os países africanos, em sua maioria, conseguiram a independência por meio de guerra civil. Né? Fizeram guerra contra os colonizadores. No caso de Moçambique, durou uns 15 anos a guerra entre Moçambique e Portugal. Quando Portugal cedeu, nos anos 70, Portugal então sai de Moçambique. Aí você acha que a coisa melhorou, né? A coisa piorou. Aí Moçambique entrou em guerra civil para verificar quem ia tomar o poder. Então, as duas militâncias armadas, né, os dois partidos militares que lutaram a guerra da independência, quando Portugal saiu de Moçambique, eles entraram em guerra civil, e aí durou lá mais de 16 anos de guerra civil. A guerra ela foi cessada com o acordo de paz agora em 92. Né? Então, vamos dizer assim, que é um país novo, que somente em 1992 que ele gozou de paz, né, territorial, paz política. Então, imagine um país aí com um pouco mais de 20 anos de vida, né? Então, do jeito que Portugal deixou, quando saiu, o país está, né? Agora está recebendo investimento de fora, está se reconstruindo, mas é um país que passou por guerra, quase 30 anos de guerra, né? As pessoas mais velhas lá têm um grande trauma. Essas são algumas fotos da minha viagem. Eu passei próximo de 22 dias lá em Moçambique. Essa foto